Vem comigo que hoje eu vou te ensinar como aliviar o bruxismo. A primeira técnica que vocês vão ter que fazer é abrir e fechar a boca. Vão pressionar com a mão no ponto aqui da mandíbula e abrir e fechar a boca por 1 minuto. Segundo, vocês vão fazer então uma técnica de massagem na região do masseter, né? Vou utilizar nesse caso uma pedra de guachá. Se você não tem, vocês podem fazer manualmente com a mão. E se vocês querem adquirir uma pedra dessas, tem no link da minha bio. O que vocês vão ter que fazer? 1 minuto fazendo essa massagem para cima, ó. Com esse lado da pedra. No outro lado, a mesma coisa. Pode utilizar também um rolo de massagem. A terceira técnica, através de um ponto de acupuntura, que eu vou mostrar para vocês a localização. O ponto que a gente vai utilizar é o E44, que ele fica localizado entre o segundo e o terceiro dedo, bem nessa região ali. O que vocês vão fazer? Vocês vão pressionar e soltar por 1 minuto. Feito isso, a dor do bruxismo tende a aliviar. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de conteúdo. Aproveitem, curte e me segue nas redes sociais. E por hoje é isso. Namastê!